No tag de volta, e galera, vamos para mais um vídeo e vamos ver agora o lance que era para ter sido pênalti para o Grêmio. Mais um lance, mais um erro do VAR e da arbitragem que não marcaram, nem sequer olharam para o lance durante a partida. Eu vou mostrar agora para vocês esse lance, mas antes de começar o vídeo, eu quero lembrar vocês, o vídeo está sendo patrocinado pela OneFootball, o melhor aplicativo de futebol, e vocês podem estar baixando no seu celular, tanto Android como iOS, o link está na descrição desse aplicativo, onde vocês conseguem assistir os jogos da Bundesliga, que é a Liga Alemã, e a Ligue 1 do PSG, Neymar e companhia. Isso mesmo, a Liga Francesa completinha para vocês assistirem ao vivaço. Então, entra aí no link e baixa que vocês não vão se arrepender. Então, gurizada, vamos dar uma olhada agora neste lance que foi bastante polêmico depois nas redes sociais. Eu confesso que na hora eu nem tinha percebido durante o jogo, né, que tinha sido tão grave assim. E agora eu vou mostrar esse lance pra vocês. Dá uma olhada. Galera, na hora do chute do Mateuzinho, olha o que o zagueirão faz, velho. Olha, ó, ele antes do Mateuzinho chutar, cara... Eu percebi que o Mateuzinho errou, tinha errado aquele chute ali de uma maneira tão bizonha. E logo o Mateuzinho, que ele bate bem na bola. E olha o que aconteceu, cara, na hora dele bater, o zagueirão vai lá e ó, chuta a perna do Mateuzinho. Cara, absurdo. Absurdo o VAR não ter visto esse lance. Cara, na moral, velho, eu tô vendo isso aqui várias vezes, olha isso, cara. Inadmissível, cara. Cara, literalmente chutou a perna do Matheus. Foi só a perna do Matheus. Daí algumas pessoas vão falar, tá, mas o que, que é chorar? O Grêmio empatou, não conseguiu fazer gol. Sim, cara. Mas aí vão me falar, ah, o Grêmio foi completamente ruim ontem. Não. Eu confesso que eu não achei o Grêmio mal ontem. Por mais que tenha errado alguns lances, assim, que foi... consequências, né, cara? Consequências não é não foi uma partida que a gente, nossa, como foi mal, como o Goiás nos anulou. Não, o Grêmio teve diversas oportunidades, só que, cara, infelizmente a bola não entrou, cara. Lucas Silva teve alguns chutes ali que também errou de uma forma que não poderia. A gente teve alguns lances ali, teve lances cruciais, teve outro chute do Mateuzinho também, goleiro defendeu. O Grêmio teve muitas oportunidades, infelizmente a bola não entrou, galera, a bola não entrou. Deixa eu falar um pouquinho dos scores, né, das estatísticas do jogo de ontem. Só pra vocês terem uma ideia de como é que foi o Grêmio, tá? Aqui, ó, nas estatísticas, o Grêmio teve 61% de posse de bola no jogo todo. Primeiro tempo teve 64% e no segundo tempo teve 57%. O Grêmio deu 17 chutes a gols contra 12 aí do Goiás. E 5 chutes foram ao gol, cara. 5 chutes foram diretamente ao gol. Infelizmente, não entraram, né? Passes. O Grêmio deu 448 passes e desses 448, 362 passes foram certos. O Grêmio teve um bom desenvolvimento. A gente viu ontem que não foi... Faltou um gol, cara. E esse lance que a gente viu agora do Mateuzinho, se fosse pênalti, poderia ter sido os 3 pontos do Grêmio, cara. O Grêmio poderia ter feito o gol e poderíamos ter saído com a vitória. Vanderlei jogou bem ontem, fez mais umas defesas violentas ontem. Kahneman voltando a jogar melhor também, tava caçando. PP tava impecável também, o Ferreirinha entrou muito bem. Luiz Fernando, eu vi muita gente falando mal, cara. Vi muita gente falando mal. Da mesma forma que falavam do Alisson quando iniciou. E hoje tem muita gente que é fã do Alisson. Mas eu vou confessar a vocês. Eu acho o Luiz Fernando... Algumas pessoas vão me criticar, mas eu acho que o Luiz Fernando tem mais potencial que o Alisson ainda. O Luiz Fernando, ele se perde muitas vezes, às vezes, por ser um pouco afobado. Mas... ele é um jogador que tem muita vontade e ele sabe o que tem que ser feito, só que ele se afoba. Então, eu defendo o Luiz Fernando, tá, galera? Claro que eu prefiro o Ferreirinha, eu gosto do Ferreirinha, prefiro o Ferreirinha como titular, mas eu não condeno aí o Luiz Fernando. Lucas Silva jogou muito bem ontem também, tentou diversos chutes de falta dentro da área, tentou chutar, mas não, a bola não entrou, cara, a bola não entrou. E sobre esse pênalti não marcado,
Cara, só mais um jogo, só mais um lance aí, que a CBF, time de arbitragem, não olha para o Grêmio, não olha para o VAR. E vamos ver o que vai acontecer sobre isso, se o Grêmio vai tentar alguma medida sobre isso. Acredito que não, nunca dá em nada, mas enfim, é isso aí. Beleza? Gurizada, se inscrevam no canal, deixa aquele likezão que ajuda demais e nos vemos no próximo vídeo. Não se esquece de me seguir no Instagram também, MarlonNTG. Lá tá rolando já um sorteio muito brabo da nova camisa do Grêmio e também de uma tacinha da Libertadores. Fechou? Um forte abraço, gurizada. É nóis. Fui!